Fala galera, aqui é o Rodolfo Miró do triboaudiovisual.com Nesse tutorial a gente vai aprender como que a gente consegue ganhar mais volume para nossa imagem, tá? Trabalhando com o blend if. Então como que funciona? Eu tenho essa imagem aqui, eu vou duplicar ela fazendo Ctrl+J para a gente ficar vendo aqui o antes e depois como é que fica. Eu vou vir nesse cara aqui, né, nos ajustes de camada, e eu vou colocar aqui a opção, por exemplo, de curvas. E aqui nas curvas eu vou clicar aqui um pouquinho e vou subir. Então o ajuste de curvas vai ser branco. Vou colocar aqui a letra B de branco, para eu saber que eu quero trabalhar com ele assim. Agora o lance é o seguinte: se eu fizer duplo clique nessa área aqui, ó, então eu clico duas vezes nessa área aqui, ele vai abrir para mim esse painel aqui, onde eu tenho dois sliders aqui, o Blend If. Né? Então o que, que eu vou fazer? Aqui repare o seguinte: nesse slider aqui de baixo, por exemplo, ó, se eu correr aqui para o lado. Ele vai, ele vai fazer uma marcação meio tosca aqui, tá vendo? A seleção não fica legal. Então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que apertar o Alt para eu conseguir dizer, ó, esse ajuste que eu fiz de clarear, eu quero ele longe das áreas claras. No caso, não vai ficar legal. O que eu tenho que fazer é o contrário. Tenho que apertar aqui o Alt. Ó, eu quero ele só nas áreas claras. Eu não quero ele nas áreas escuras, tá? Ele tava ali em tudo. Né? Então, desse jeito, apertando Alt e arrastando, eu mantenho ele só aonde eu quero, que é justamente nas áreas mais claras da minha imagem. Ó. Eu dou um OK, eu quero ele aqui. Ó. Então, eu restringi a minha aplicação só nas áreas mais claras. Eu ainda posso abaixar a opacidade se for preciso. Né? Deixa eu deixar aqui mais ou menos em torno de 50%, já fica bem melhor. Agora eu posso continuar. Ó. Falo, não Agora eu quero de novo um novo ajuste de curvas, só que agora eu quero ele mais para baixo, não tanto. Assim acho que está legal. E agora o mesmo esquema. Faço o duplo clique aqui nessa área para abrir o painel. E agora eu vou fazer o que? Vou fazer o contrário. Vou pegar aqui com o Alt e arrastar para o outro lado. Ó. Dessa forma, o que, que acontece? Ó? Eu elimino ele daqui ó, das áreas claras e levo para a área escura. Ó. Então, tenho que apertar o Alt, trago ele aqui só para a área mais escura mesmo. Ó. Então, beleza. As partes que já estão Claras, ficam mais claras, as partes que estão escuras eu também consigo escurecer ainda mais. Eu ainda poderia fazer algo mais localizado. Por exemplo, inverter essa máscara fazendo Ctrl I. tá Então ele ficou preto. Então, agora ele está preto aqui, essa máscara, que essa aqui era do escuro. Né? Então eu vou colocar aqui letra E. Era a parte mais escura. Se a gente colocar aqui o antes e depois, na verdade, não vai parecer que ele está com, com a máscara invertida, mas esse aqui é o do escuro. Com a camada com a cor branca por cima e o pincel eu vou colocar aqui o flow dele bem baixo em torno de mais ou menos uns 15% ó. posso aqui aumentar vou pegar aqui um outro um outro pincel acho que tá legal isso aqui posso aumentar aqui o diâmetro dele deixar ele um pouco mais desfocado e a borda dele mais desfocada e eu posso começar a passar por exemplo na parte que eu quero trazer ele ó. eu quero trazer ele só nas partes que são mais escuras mesmo Tá, você pode pintar isso aqui com, com a tablet fica bem mais fácil de fazer ó. eu deixo geralmente o flow mais baixo que você pode repetir o movimento nesses, nessas partes aqui da imagem, ó. então desse jeito você consegue trabalhar de um jeito muito mais localizado ó. tá, ó. então aqui aqui, eu vou fazer meio por cima acho que já está bem mais legal ó. já está muito mais interessante, e aqui eu vou fazer a mesma coisa eu vou inverter fazendo o ctrl i e eu vou passar só nas áreas que eu quero mais claro ó. aqui ó. na água Aqui, aqui, posso até passar um pouco no céu se eu quiser, mas acho que aqui o mais interessante é justamente onde está a água, tá? Então, ó, desse jeito fica mais localizado. Ó. Então, você consegue ver aqui, o antes e depois. Tá? Trabalhando simplesmente com o Blendif. Ok? Valeu!